Olá, amigos, boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Segunda Esportiva, iniciando a partir de agora aqui pela TV Jornal. Muito obrigado a você que nos acompanha, obrigado a você também que nos acompanha nas páginas e plataformas da Gazeta de Limeira. A partir de agora, muita informação, muito debate, discussão e opinião para você. Palmeiras e Grêmio se enfrentaram no final de semana, um empate. O Palmeiras reclamou bastante, o técnico Felipão também, mas as duas equipes voltam a se enfrentar pela Taça Libertadores. E agora é lá no Sul e o duelo mais aberto do que nunca. Então a Segunda Esportiva faz a seguinte pergunta para você hoje, medindo a temperatura de como enxergam os torcedores a respeito deste novo confronto entre Grêmio e Palmeiras. O que, que dá? Dá Grêmio, dá empate ou dá Palmeiras? Vote, aliás, vote não, né? Mande a sua opinião a partir de agora. Aqui para a TV Jornal, você já sabe, os telefones, o 3404-5655, 5650, 5659. Palmeiras, Grêmio, empate ou Palmeiras, a enquete desta noite. Falaremos também do empate da Internacional, a derrota do Galinho. E eu começo por ele, César Roberto, que já está aqui na ponta esquerda, aqui para dar os seus destaques e as suas opiniões também. Boa noite, César. Boa noite, Beto. Muito obrigado. Boa noite para você, para os nossos companheiros, para quem nos acompanha lá em casa. Uma rodada legal, né, do Campeonato Brasileiro. Gostei muito da vitória do Cruzeiro contra o Santos, para equilibrar um pouco a competição, em especial também a estreia do Rogério Ceni como técnico do Cruzeiro. Eu tenho uma opinião, Beto, já disse aqui e repito. Eu não sei se eu vou estar vivo para ver, mas o Rogério Ceni vai ser técnico da Seleção Brasileira. Você pode esperar. Não agora, né? No futuro aí. Talvez nem tão distante também. A estreia do Daniel Alves no Morumbi, São Paulo e Ceará agradou. Até porque o São Paulo sabe fazer esse tipo de festa, né? Como o São Paulo é experter em fazer festa. Estreou o Daniel Alves e quis o destino que ele marcasse o gol da vitória contra o Ceará, muito embora daqui a pouco vamos comentar um lance polêmico. Para mim, pênalti, já vou adiantar. Sei que tem companheiro aqui que acha que não foi, mas para mim foi pênalti, sim, a favor do Ceará. Caiu Fernando Diniz, técnico do Fluminense, derrota para o CSA no Maracanã ontem, 1-0, fez com que a diretoria do Fluminense demitisse o Fernando Diniz. Tem na parada aí, né, os técnicos de ponta que estão desempregados, que estão dando sopa, o Dorival Júnior, o Mano Menezes, o Jair Ventura e o Abel Braga. E as informações que vêm do Rio é que o Abel já recebeu uma proposta e agora só falta uma confirmação dele. Então, Abel Braga é o primeiro nome da lista do Fluminense. Eu não sei onde é que o Fluminense vai arrumar dinheiro para pagar o Abel. O Brusque, do interior de Santa Catarina, Beto, foi campeão da Série D de dado. Venceu nos pênaltis ontem o Manaus. Portanto, o Brusque de Santa Catarina, que tem o Rodney, o jogador que já passou pela Inter, que é de limeirense, por sinal, que joga naquele clube. O Brusque será o novo integrante da Série C em 2020. Hoje, o Gaciba, agora à tarde, né, ele deu um depoimento, ele que é o responsável pela arbitragem no futebol brasileiro, ele deu um depoimento de que o VAR aponta 98% de acertos. Eu não sei de onde é que ele tirou isso. Que ontem nós tivemos lambança no Maracanã, lambança no Morumbi, enfim. De novo, o VAR com problemas. E o Gaciba disse hoje, repito, que o aproveitamento é de 98%. Daqui a pouco também podemos comentar esse assunto. Em relação à Inter empatou no último sábado 1-1 contra o Atibaia em Americana, saiu na frente e acabou tomando o gol de empate no final do primeiro tempo. Não foi lá uma grande partida que a Inter fez, não, Beto. Mas a Inter foi lá para trazer um ponto que já lhe dava a classificação para a próxima fase. Então, a Inter classificada tem como último compromisso nessa fase, no próximo sábado, às 15h. Aliás, toda a rodada da Copa Paulista, no sábado, às 15h, é a última rodada. A Inter pegará o Velo no Limeirão. Para esse compromisso, o técnico Edilson Santos não terá o Ballardin e também o Nata, que estavam pendurados com dois cartões
e no sábado forçaram o terceiro cartão, conseguiram, portanto não jogarão contra o Velo. Nesse mesmo grupo, Inter e Atibaia empataram em 1-1, o 15 foi até Rio Claro, empatou com o Velo Clube, e o Rio Claro ontem venceu o Noroeste em Bauru por 1-0. O 15 lidera o grupo com 18 pontos, o Rio Claro é o segundo colocado com 15, a Inter vem em terceiro com 13 pontos, Velo em quarto com 10, Atibaia em quinto com 9, e o Noroeste já eliminado e é o último colocado com 7 pontos. Então, além de 15 já classificado, Rio Claro já classificado, Inter já classificada, Velo Clube e Atibaia brigam pela quarta vaga nesse grupo dessa Copinha Paulista, Beto. Interessante o que você falou. Então, toda rodada às 3 horas nesse sábado. No próximo sábado, às 3 da tarde. É porque é a última rodada, para evitar, né? Sim. Aquele favorecimento, tá, papapá. Então, sábado, 3 da tarde, toda rodada, e a Inter pegando o Velo no Limeirão como último jogo dessa fase. César, deixa eu te fazer uma pergunta. Daqui a pouco a gente volta, pois nós não. Temos que falar muito mais sobre a Internacional. Você esperava uma classificação melhor da Inter, pelo que o time apresentou no começo da competição? Não. Não esperava. Eu tinha certeza que o 15, pelo fato de ter mantido o mesmo elenco da Série 2, seria o time que classificaria em primeiro lugar. E isso está se concretizando, né? Muito embora, acho que o Rio Claro pode passar o 15, dependendo aí dessa última rodada. A Inter, que hoje ocupa a terceira posição, Beto, ela tem 13. Se o Rio Claro perder o seu compromisso contra o Atibaia, e a Inter ganhar do Velo, ela pode terminar em segunda essa fase. Uhum. Porque jogam Rio Claro e Atibaia em Rio Claro. E um detalhe, o Atibaia não vai poder perder o jogo, porque o Atibaia tem que ganhar o jogo para se classificar. De repente, o Atibaia passa pelo Rio Claro, a não ser que eu esteja enganado, daqui a pouco o Dimar, que tem essa matemática toda, pode confirmar. O Atibaia ganhando do Rio Claro em Rio Claro e a Inter ganhando do Velo aqui no Limeirão, a Inter terminará essa fase em segundo. Então, está dentro daquilo que eu esperava, o que está acontecendo. Não vem apresentando um futebol de primeiríssima qualidade, mas a gente não tem visto também outros times jogarem bem, exceto o 15, né, que deu uma disparada aí, mas tropeçou também na penúltima rodada. Enfim, eu acho que está dentro daquilo que a comissão técnica do Leão já esperava, Beto. Perfeito, César. Muito obrigado. Então, essas as primeiras informações do nosso repórter e também comentarista César Roberto. Olha a vez dele agora. Está todo encapotado agora aqui. Não estava, mas agora está. Meu querido amigo Denis Suidedos. Boa noite, Denis. Boa noite, doutor. Tudo bem? Tudo bem. Boa noite para quem está em casa, para os amigos aqui e também para o pessoal da técnica ali do outro lado. Dois destaques rápidos antes do Independente. O primeiro deles, tem quem gosta e tem quem não gosta, mas o Campeonato Brasileiro desde 1983 não tinha uma média de público tão alta. Então é a melhor média de público dos últimos 36 anos. É uma média de 21.135 pagantes. Em 1983, que era a melhor média até então, eram 22.953 pagantes. Então, a possibilidade do recorde ser batido nessa edição do Brasileirão é muito grande, até porque as novas arenas, o campeonato está movimentado na parte de cima, na parte de baixo. Temos times de massa, né? Que embora não estejam tão bem na classificação, mas enchem estádios como Fortaleza, Ceará, o próprio CSA mesmo com a dificuldade, né? Corinthians, Palmeiras, São Paulo, Flamengo, os times do Rio. Então, desde 1983 que nós não tínhamos uma média tão alta no Campeonato Brasileiro, embora pontos corridos, que ainda é discutido, né? Tem uns gostam, outros não gostam. Ô, Denis, em cima dessa média, tudo bem, está para ser batido o recorde, mas se nós formos comparar com o futebol europeu, está lá embaixo, né? Ah, não. Lá embaixo também ponto e vírgula, doutor, porque, por exemplo, a média de torcedores do Bayern de Munique, por exemplo, que é o time que o Coutinho acabou de assinar, a média de torcedores é de quase 70 mil torcedores. O ano passado bateu a casa dos 80 mil torcedores. Mas é o Bayern de Munique. Aí você pega mais dois, três times de ponta da Alemanha, e aí vem aquela penca embaixo que não consegue fazer uma média boa. Mas por essas médias altíssimas, aí o total fica com uma média boa. Acaba puxando, vai puxando, né? Mas, com exceção dos times tradicionais, se a gente comparar, o Campeonato Brasileiro é muito superior. Porque você consegue ter um Fortaleza que está brigando para não cair,
com 30 mil pessoas no estádio. Consegue ter um Fluminense que está na zona do rebaixamento com 26 mil pessoas ontem no Maracanã. Então, se você pegar os clubes lá da Alemanha, da Espanha, da Itália, que estão, não digo nem do meio para baixo, da quinta posição para baixo ali, a média de público é muito inferior à nossa média de público. Então, o Brasileirão é bom. Por falar em Fluminense, o seu amigo carioca lá, torcedor do Fluminense. Está desnorteado. Está desnorteado. Inclusive, ele vem para cá quinta-feira para poder assistir o jogo aqui, né? E eu acho engraçado o Rio de Janeiro, o senhor conhece bem o Rio de Janeiro, muito melhor do que eu, mas hoje ele me chamou de manhã para dizer que o Diniz tinha caído, técnico. E fui procurar nos portais para ver, e nenhum portal tinha postado ainda. Mas as coisas no Rio de Janeiro, porque é um estado menor e ele mora nas Laranjeiras, então tem uma proximidade muito grande lá com o Fluminense, as pessoas conseguem ainda, em tempos de redes sociais, ficar sabendo primeiro do que os portais, né? Então, tá desesperado porque vem para cá para ver o Corinthians e o Fluminense, e o Carille já adiantou, inclusive, que é para ligar o sinal de alerta, porque a queda do Diniz pode ser que faça com que o time renda, né? A torcida gostava muito do Diniz, pelo estilo de jogo dele. É um futebol bonito, mas não vence. Então, perder a paciência mesmo, muito embora o time do Fluminense tenha sido muito prejudicado nessa última rodada contra o CSA. Não vence. Dois pênaltis. Não vence porque o time é ruim. É ruim, vendeu bons jogadores, né? É limitadíssimo, né? Vendeu bons jogadores. E a corda sempre estoura no lado do técnico. É mais fácil você mandar um embora do que você mandar o elenco todo, né, Beto? É, exatamente. Outro destaque rápido, doutor. Futebol feminino, o Corinthians conseguiu a sua 27ª vitória seguida. E o time feminino do Corinthians entrou para o livro dos recordes, o Guinness Book. O time feminino do Corinthians venceu a Ferroviária agora no final de semana, lá na Arena Fonte Luminosa. E com isso as meninas do Corinthians entraram no livro dos recordes, o Guinness Book, como o time que mais vitórias consecutivas conseguiu. Então não é que está invicto a 27 jogos, é que vence 27 rodadas seguidas. É um número, né? Acho que futebol masculino... Tem um time inglês, se eu não me engano, que tem um recorde de 27 também, empatou. Mais 1.900 e bolinha, né? Acho que hoje em dia é muito difícil conseguir uma marca dessa. Sem dúvida. E para encerrar, doutor, o Independente perdeu em Amparo, né? É um resultado que, entre aspas, era esperado. Pelo retrospecto do Amparo, né? O Edmar fez uma matéria para a Gazeta, inclusive, trazendo que o time não perdia lá. Muito embora acumulava muitos empates, né? Então a esperança do torcedor é que o Independente pelo menos conseguisse um empate. Mas... para quem foi até a cidade de Amparo, não viu o Independente como vinha jogando nos últimos jogos. O Independente não tem um time tecnicamente muito acima da média, mas é um time guerreiro, que briga, que luta, e nesse jogo especificamente, nem isso se viu. É um jogo atípico, né? Acontece com qualquer time. Agora, complicou a situação, porque o grupo do Independente é difícil, vai receber o Assisense agora sábado às 16 horas. Na segunda fase, o Galo jogou contra o mesmo Assisense duas vezes, empatou as duas, não venceu. E depois recebe o melhor time da competição, que é o Paulista. Que eu acho... E venceu o Assisense. Venceu, né? Fora de casa, né? Por 2-0. Então, a situação complicou, fica difícil, mas ainda há chance. Eu acho que em termos de classificação... por que ficou difícil? Porque o Galo, embora seja a primeira rodada, né? É até engraçado falar isso, mas... ficou difícil porque não existe mais o terceiro melhor colocado. Certo. Então, digamos que o Amparo e o Paulista já têm 3 pontos. Se o Galo tropeçar contra o Assisense, vai ficar já muito abaixo, né? Então, a situação do Galo ficou difícil. Mas é importante acreditar, porque é um time limitado com recursos financeiros, mas que deu a volta por cima várias vezes, então é importante acreditar. Ingressos à venda já a partir de quarta-feira no Pradão. Também na banca Quarto Centenário, ali no centro, né, da banca do seu Chico, ao preço de R$10. E depois, no outro sábado, às 16 horas, o Galo recebe o Paulista. Então, são dois jogos, diria, de vida ou morte. Eu acho que o Independente vai chegar no terceiro, na terceira rodada, sabendo já o que vai poder acontecer no restante, porque é um grupo muito difícil. Por outro lado também, se o Assisense perdeu em casa, na primeira rodada, vai vir... para tentar buscar, sim, desesperadamente essa mas vitória. Aí que tá, perdeu para o melhor time da competição. Eu acho muito difícil o Paulista não subir. Não sei, tudo pode acontecer. Por exemplo, a Francana, que perdeu para o Independente, no Pradão e lá em Franca, venceu o Tupã fora de casa na estreia da terceira fase. Então veja que coisa. O time de Jaú, que para mim foi o melhor time que eu vi jogar na primeira fase, foi eliminado, foi desclassificado em casa para o Mauá, com gols 48 no segundo tempo.
Rio Branco ganhou Itapira. O Rio Branco ganhou Itapira. Então, doutor, é muito complicado. Marília também ganhou fora. Por né? isso, é. O Marília perdeu. Por isso que o Galo tem chance. Mas tem que vencer o Assisense e não pode deixar o Paulista desgarrar na terceira rodada. Aí depois volta, né? Com o retorno. Lembrando que só os dois melhores classificados de cada grupo, são quatro grupos, passam para a próxima fase. E aí na próxima fase começa o mata-mata. E só os dois melhores, só os finalistas sobem. O que é uma pena, né? Porque o Galo caiu quando caiu um seis. Foi uma pancada. E agora sobe quando tem dois. Então, difícil. Perfeito, perfeito. Muito bem. Primeiras informações também do Denis Suidedos. Agora, olha a vez dele, meu amigo também, Edmar Ferreira. Boa noite, Edmar. Oi, boa noite, doutor. Boa noite, César. Suidedos e amigos da Segunda Esportiva. E, de novo, os dois times jogando no mesmo horário, né? Sábado. Opa. Tá aqui. Melhorou? Agora tá ok? Ok. Boa noite, doutor. Boa noite, César. Boa noite, Denis Suidedos. Boa noite para os amigos da Segunda Esportiva. Doutor, e de novo, né? Os dois times jogando no mesmo dia, né? Sábado à tarde. Só que a diferença é de uma hora, né? A Inter jogando às 3 e o Galo jogando às 4, mas os dois novamente em Limeira. O Independente, né? Até estava comentando com Suidedos, incrível, né? Nos últimos 10 jogos, o Galo tinha sofrido 3 gols. Todos de pênalti. E num jogo toma 3 gols. Sabe, é o grupo da morte. O Independente caiu num grupo terrível. O Amparo manteve a invencibilidade em casa, não perde. Paulista, eu concordo com o Denis Suidedos, uma vaga de acesso é do Paulista. Montou uma bela equipe. Foi o melhor na primeira fase, o melhor na segunda fase. E a tendência é que suba com tranquilidade. Então a briga do Independente vai ser com o Amparo. E olha, como ele disse, né? Logo na segunda rodada já é um jogo de vida ou morte para o Independente. Se o Independente perder para o Assisense, a chance de classificação vai ser diminuta, né? Vai ser bem remota. Mas a gente lembra, por outro lado, de um quadrangular que o Audax perdeu os três primeiros jogos e depois acabou subindo, né? Foi algo absurdo, né? Sobre Mas a também Inter... só, né? É? Só tem esse caso só também. Só tem esse caso. Mas né? tem, né? Sobre a Inter, se o campeonato terminasse hoje, a Inter também estaria no grupo da morte. Ferroviária, Santo André e Juventus. Sabe, jogar na Javari é complicado. O Santo André foi campeão da Série 2, mas perdeu 90% da equipe para o Água Santa. Mas a Ferroviária é o time que mais venceu até agora na Copa Paulista. Sabe, eu não vi o resultado da Ferroviária agora no fim de semana, mas até então, essa rodada, eram 7 vitórias. Então é o time que mais venceu nesta Copa Paulista. Então a Inter pode escolher entre cair na quarta posição, perde o jogo para o Vélez, escapa desses três. Mas eu acho que time que quer ser campeão não tem que escolher adversário, né? Tem que fazer um bom papel, empatar pelo menos com o Velo para garantir a terceira posição ou ganhar do Velo e torcer para um tropeço do Rio Claro diante do Atibaia, o que eu acho difícil. Eu acho perdeu que o Rio Claro perdeu, né? Então são 7 vitórias mesmo. Então, o que acontece? Se a Inter vencer o Velo Clube, eu acho que o Rio Claro vence o Atibaia, a Inter vai ficar em terceiro lugar. O Niander, cabeludinho, volante do Velo, foi o melhor em campo na partida do Benitão, ele tomou o terceiro amarelo e não joga contra a Inter. Então é uma boa notícia, porque ele comanda ali o meio de campo do Velo Clube. Doutor, sobre o Fluminense, eu não acho que o Fluminense é tão ruim assim. Eu acho que o elenco do Fluminense é bom. Tem Marcos Paulo, que é um menino que está jogando muito bem. João Pedro, que tem um futuro promissor. O Ganso alterna bons e maus jogos. Ontem ele foi mal, na minha opinião. O Ione Gonzalez é um atacante que até pode ir para o Atlético Mineiro, tem uma proposta, é um bom centroavante, dupla de zaga firme. Ontem o Digão se machucou, só porque eu tenho ele no cartório, ele se machucou subindo a escadaria do Maracanã. Tem 22 jogadores subindo para adentrar o gramado e machuca o que eu tenho no cartola, que é o Digão. Só acontece comigo, né? Gilberto, bom lateral direito, enfim, o Alan que veio de fora. Eu acho que o Fluminense é mal treinado. Eu acho que o Fernando Diniz, por mais inovador que seja, ele não é um bom treinador. Isso na minha opinião e do meu pai também. Tanto que nos pontos corridos, é o pior técnico em números. Fernando Diniz, na era dos pontos corridos, é o técnico com pior desempenho. E meu pai está feliz que o Abel Braga está voltando, né? Porque é o Abel no céu, é Deus no céu e o Abel na terra para o meu pai, né? Então eu acho que o Abel pode arrumar o Fluminense. Ele gosta do Flu, ele não foi demitido, ele saiu por opção para ir para o Flamengo. Então eu acho que o destino dele vai ser a volta ao Fluminense. Doutor, o Neymar, o destino é a Juventus de Turim mesmo, hein? Nem Barcelona, nem Real Madrid.
Hoje a Juventus foi com tudo, porque a janela fecha agora, no começo de setembro, e o Cristiano Ronaldo quer jogar com o Neymar. Ele acha que o Neymar pode se recuperar jogando ao seu lado. E o que fortalece essa possível ida do Neymar para a Juventus é o jogador que o time italiano colocou na negociação, o Dybala. É o sonho do Paris Saint-Germain, é o sonho do Mbappé jogar ao lado do Dybala, que é o argentino, que na seleção da Argentina é reserva, mas na Juventus é um baita jogador. Então o Dybala pode ir para o Paris Saint-Germain e o Neymar pode fazer dupla com o Cristiano Ronaldo na Juventus de Turim. Doutor, mais duas informações rápidas. Júnior Urso, belo volante do Corinthians, foi assaltado hoje. Foi visitar os parentes em Taboão da Serra, passou uma moto. Levanta o braço aí, mano. Pô, eu sou o Júnior Urso, não interessa, sou palmeirense. O motoqueiro falou. Levou relógio, carteira do Júnior Urso, foi assaltado hoje à tarde. E para fechar, o vôlei. Nós trouxemos o Fabinho aqui. Sim. Amanhã tem um belo jogo lá no ginásio da ABB. 19h tem a ABB Limeira, que é o time masculino, contra o Renata Campinas, que é um dos mais fortes candidatos ao título do Campeonato Paulista Juvenil. No primeiro turno, os times abriram o campeonato. E a equipe limeirense ganhou lá em Campinas por 3-7-2. Só que eu estava conversando com o Fabinho hoje, o Renata Campinas vem reforçado de 4 jogadores da seleção brasileira. Oxe. Então todo mundo quer derrubar o líder do campeonato, que é Limeira. Limeira tem 9 vitórias e só 2 derrotas. Perdeu para São José dos Campos e perdeu para o SESI. Então amanhã, casa cheia no ginásio da ABB, entrada franca, 19h. Muito bem, muito bem. Agora, vamos mudar um pouquinho, desligar a chavinha. Aliás, enaltecendo a enquete de hoje, né? Da Grêmio, da empate da Palmeiras, né? O grande destaque desse final de semana, sem dúvida nenhuma, o César já falou sobre isso, a festa que o Tricolor fez para recepcionar o Daniel Alves também, um belo jogo. São Paulo jogou de azul, né? Em homenagem ao Uruguai. O César, ao São Bento de Sorocaba, né? O César já fez uma ridículo. Cara. Eu fiquei ouvindo pela Transamérica com o Éder Luiz. Não sou São Paulino, sou corintiano. Ah, mas eu fico com pena do São Paulino, que ligou a televisão ontem e viu São Bento de Sorocaba contra o Ceará. Né? Bom, vamos acompanhar algumas imagens então da estreia aí do Dani, né? No tricolaço aí. Realmente foi uma. Você viu a entrevista da mãe do Daniel Alves? Falou que desde criança ele gosta de se vestir de mulher. Ah, estragou a festa do Daniel Alves. Tá aí o Daniel Alves, a estreia. Pô, você tá de brincadeira, né? Também, né? O Fernando tá esperando um momento para separar um lance do São Paulo para pôr no segundo esportivo. É. Faz 10 anos que ele tá esperando. Aí quando ele consegue, você vai falar sobre a entrevista da mãe do Daniel Alves. É. Uma festa muito bonita, né? O Morumbi, com muitos torcedores. Mais de 50 mil. Mais de 50 mil torcedores, né? Agora, 60 mil pagantes, né? Eu sou obrigado a concordar com o César, inclusive. E eu sou favorável aos terceiros uniformes, viu, doutor? Mas para o marketing, né? Agora, para uma partida como essa que é histórica. É histórica. Eu acho que a vinda do Daniel Alves se compara proporcionalmente à vinda do Ronaldo para o Corinthians, né? Sim. É um grande jogador. E para a história, você lembrar desse jogo com esse uniforme azul do São Paulo, realmente... É. Não tem nada a ver. Principalmente, né? Depois de uma Copa América, né? Que o Brasil fez. Copa América, Brasil, verde e amarelo, né? O que tem a ver? E que atuação do Thiago Volpi, goleiro de São Paulo, hein? Espetacular. O Ceará não jogou bem, não jogou mal o Ceará, não. Não mereceu perder o jogo, não, viu, Beto? Perdeu várias oportunidades. Gostei da atuação do Raniel também, achei belo centroavante. Fez a parede aí pro gol do Daniel Alves. O espanholzinho lá, Juan Fran? Juan Fran. Como? Juan Fran. Juan Fran. Jogou bem, hein? Foi muito bem, o novo contratado. O gol da estreia, né? Jogando pelo meio-campo, né, Beto? No meio-campo, né? É aquilo que a gente comentava aqui a semana passada. Que certamente o Cuca ia utilizá-la no meio de campo. Outra defesaça do Volpi no chute do Samuel Xavier. Mas o que o Volpi tem, né, tem melhorado? Coloquei ele no cartola, dei certo. Deus, pelo menos me salvou, meu doutor. Sim. Que lance. Assistiu o jogo, acompanhou? Não. Não. Quando eu vi o uniforme azul, foi assistir Fluminense e CSA. Você também deu uma... Não, não gostei. Não, então, até vou falar amanhã na minha coluna, eu concordo com o César. Não, não dava, mas tinham bons jogos, doutor, ontem, no mesmo horário. Né? Esse que é o problema, né? Então, a gente Cruzeiro acabou ficando. Cruzeiro e Santos também foi um bom jogo. Muito embora o Santos muito abaixo da média, né? Teve um zagueiro expulso que também teve problema no VAR, né? Muita gente acha que não deveria ser expulso o Gustavo Henrique. Camisa do Ceará lembra muito a camisa da Inter, né, Beto? É. A Inter do passado, né? Aliás, o presidente do Ceará, o presidente do Fortaleza e a Federação Cearense foram para a CBF para poder vi pênalti, contestar. Eu, sinceramente, eu acho que o Volpi tira o corpo, ó.
tirou o corpo. Não, mas depois que está lá em cima. Mas eu acho que ele tirou o corpo, ele não teve intenção de atingir o Felipe Cardoso. Na minha opinião, não foi pênalti. Para mim, foi pênalti. Se não acontece o choque. Exatamente. Faz 98% das pessoas opinaram que foi pênalti. Eu achei que não, o Quartarolo achou que não também. Só você, o árbitro achou que não, o VAR achou que não. Ah, mas o VAR você não conta, né, Edmar? Ah, o VAR é VAR. Se tem 98% de acerto. Então, foi a grande piada do dia, né? É porque o lance é interpretativo, né? Sim. Quando há um lance, por exemplo, a bola entrou ou não entrou, aí você consegue 100% de aprovação ou não, né? Mas em lance interpretativo não tem jeito. Eu acho que, né? Por exemplo, se você coloca dois jogadores lado a lado e tem um choque de ombro, ainda assim desproporcional, pode acontecer a falta, mas está ombro a ombro. Agora, você imagina um jogador vindo de cima para baixo ou um jogador que está encaminhando para o gol? Eu acho que foi força desproporcional. Ele foi imprudente. Imprudente, exatamente. Imprudente. Por isso que eu achei que foi pênalti. Mas foi um bom jogo. Foi um bom jogo. Aí depois da noite eu vi os melhores momentos, né? Gramado do Morumbi, espetacular, hein? Eu tive que usar a central inteira do meu pai. E o São Paulo... O São Paulo, o Fluminense e o Bahia. Os quatro jogos. E o São Paulo entrou na briga, né? Uhum. Porque depois da Copa América, eu até brincava sobre o Corinthians, que a gente ia ver um time estilo Liga dos Campeões, né? Mas o Corinthians é o time que mais pontuou depois da Copa América, né? E o Palmeiras, se fizesse uma tabela depois da Copa América, estaria na zona de rebaixamento. 6 empates e uma derrota. Então o Corinthians cresceu bastante. E o São Paulo pega o Atlético do Paraná, num jogo atrasado, na próxima quarta-feira. Pode chegar aos 30 pontos. Se o São Paulo ganhar, vai para a terceira posição na competição. E depois, no domingo, pega o Vasco. O São Paulo. Do Vasco? Por falar em Vasco. Não. Complicado não. Quarta. Não, complicado no quarta. Domingo, não. Não, não. Coitado, meu Vasco. Agora, eu não vi esse jogo, mas me disseram que o Vasco não foi tão mal assim, né? O Vasco jogou bem os 40 primeiros minutos, doutor. Sim. Teve chance de abrir o placar duas vezes, uma com o Raul, que penetrou sozinho, chutou em cima do Diego Alves, a segunda com o Pikachu, que mandou uma bola no travessão. Perdeu dois. Aí no final do primeiro tempo teve o gol do Bruno Henrique, uma ajeitada, uma tabelinha com o Arrascaeta, um golaço. Vem o segundo tempo. O Vasco, assentado em campo, tomou o segundo gol do Gabigol. E aí, teve o pênalti. Pikachu bateu, Diego Alves defendeu. Teve escanteio, na cobrança o Leandro Castan diminuiu. Aí teve o terceiro gol do Flamengo. Não deu chance, foi na sequência. 3-1, outro pênalti para o Vasco. O Pikachu iria bater. Bruno César, metidinho do jeito que ele é, empurrou o Pikachu, cobrou. Defesa do Diego Alves. E o quarto gol era natural sair, porque a partir do desperdício do segundo pênalti, o Vasco desandou, não criou mais absolutamente nada, foi envolvido, tomou o lé do Flamengo e era para ter sido muito mais. Por que que o jogador brasileiro bate tão mal o pênalti, Beto? Será que é falta de treino? Ah, mas não é só brasileiro, os goleiros não. Melhoraram, se, né? Se você pegar os argentinos com os brasileiros, não. A diferença é gritante. Sei lá, o Palermo perdeu gritante. 2, 3 pênaltis no mesmo jogo. Palermo. Mas você vê a quantidade de pênalti que o jogador brasileiro perde é superior ao dos argentinos, dos chilenos, dos uruguaios, Denis. Ao contrário do Everaldo, o melhor batedor de pênalti hoje, porque antes era o Henrique Dourado, que está voltando hoje ao Palmeiras, não estreou ainda. Hoje o melhor batedor de pênalti do Brasil é o Everaldo, da Chapecoense. Tem pênalti, ele não perde, ele bate a meia altura e no canto. Ontem o Vladimir, goleiro do Avaí, acertou o canto, mas não tem como pegar. Então, hoje o melhor batedor é o Everaldo da Chapecoense. Eu também concordo com isso, Edmar. Os nossos goleiros também evoluíram, cresceram. Na Europa tem, acho que, mais goleiros brasileiros do que argentinos. Uhum. Bem mais, inclusive. Eu acho que... O maior pegador de pênaltis da Europa é brasileiro, que é o Neto. A gente vê nas cobranças, quando a disputa com cobrança de pênaltis, a gente nota uma certa evolução, mas devido, provavelmente, ao treino que eles fazem. Sim. Antes desses jogos, né? Dos jogos chaves, né? Mas em jogo normal, eu concordo com você. Aí, né? Doutor, vai bater um pênalti? O goleiro se lembra, Beto? Na década de 60, comecinho de 70, a Argentina revelava goleiros a Bangu. Sim. Aí depois inverteu. Foi o Brasil que passou a revelar mais goleiros do que a Argentina. Tem outro detalhe, né? Em termos de pressão, eu acho que na pressão o argentino cresce. E na pressão o brasileiro... Vide o Dudu e o Felipe Melo, por exemplo, que não bateram pênalti para o Palmeiras. Talvez se fosse um argentino, naquele momento de pressão, ele adora, né? Torcida em cima. Então, acho que tem essa questão psicológica também. O argentino, na pressão, cresce. E o brasileiro fica... Você pode ver, doutor, toda vez que é mata-mata e vai para pênalti, o brasileiro tem certeza que o argentino passa. Na cabeça. O brasileiro já entra enfraquecido na cobrança de pênalti, porque sabe que o argentino é frio. Agora, sobre os goleiros que melhoraram. Pega a bola, vai bater um pênalti no Cássio,
no Fábio, no Douglas do Bahia. O Everton do Palmeiras. No Everton. Doutor, eles diminui. São muito grandes. O gol diminui, né? Diminui, pô. Pro batedor. Eu estranhei o Everton, por exemplo, do Palmeiras, não pegar um pênalti do Gilberto. Foram duas cobranças seguidas. Mas o Gilberto, muito experiente, trocou o canto, né? Bom, nós vamos falar mais sobre o Campeonato Brasileiro também, sobre essas duas partidas que acontecem meio de semana. Tem o Corinthians, tem o Palmeiras. É, aliás, a enquete de hoje, né? Grêmio, empate ou Palmeiras, né? Dê a sua opinião, participe da nossa enquete, concorrendo também ao lanche de Le Pinguê. César? Palmeiras é amanhã, viu, Beto? É, amanhã. Né? E no fim de semana ele não joga. É porque o Fluminense tem a Copa Sul-Americana na quinta-feira, então o jogo Palmeiras e Fluminense passou para terça-feira, dia 10 de setembro. Então esse fim de semana o Palmeiras não joga. Aliás. Na verdade o Palmeiras terá uma sequência de 3 vezes o Grêmio, né? Que enfrentou o Grêmio pelo Brasileiro, vai enfrentar o Grêmio terça pela Libertadores e na outra terça o Grêmio de novo. Então são 3 jogos, Felipão e Renato Gaúcho. São jogos importantíssimos também. Sim, eu estou sentindo que o Felipão está perdendo o comando. O grupo está saindo das mãos do Felipão, Beto. Ô César, você sabe que eu vim com uma pergunta em mente hoje, exatamente nesse sentido, né, para a gente fazer para os nossos amigos, mas depois vai ter o jogo e tal, eu achei que seria mais adequado. Mas eu também estou achando, eu também. Tanto que na minha enquete original, Edmar, seria assim, a que você acredita esse baixo desempenho do Palmeiras, ao elenco ou ao técnico? Mas talvez se nós fizéssemos essa enquete, talvez o Felipão fosse lembrado torcedores. Eu não sei se ele vai suportar uma eliminação da Libertadores. O que o Palmeiras tem que fazer amanhã? Eu acho que o Grêmio é favorito, mas para ganhar sim por uma contagem mínima. Está na cara que vai ser 1-0 para o Grêmio. Não está parecendo que esse placar vai ser 1-0 para o Grêmio. Vamos reverter a situação aqui. Agora, se a coisa complicar amanhã, se o Palmeiras tomar uma piumbada amanhã lá no Sul, e reverter a situação aqui, vai ser difícil. Eu não sei se o Felipão vai aguentar. O grande problema, doutor, é o efeito Crefisa. Exato. Depois que a Crefisa veio para o Palmeiras, criaram essa situação de que o Palmeiras vai ganhar tudo. Então a pressão é muito grande. Então quando perde o Paulista e o presidente vai e fala que é paulistinha para tentar diminuir o peso do Paulista, mas na verdade não diminui, a pressão é muito grande. Então com um elenco desse tamanho, não ganhar um paulistinha, vai ganhar o quê? Então os outros técnicos que passaram pelo Palmeiras também sofreram. Uma eliminação para o Palmeiras pesa muito, porque essa áurea que tem de que tem que ganhar tudo, e talvez nem venha de dentro do Palmeiras, às vezes é colocado para o Palmeiras, atrapalha bastante. Então, por isso que o Felipão talvez está nessa sensação de que... E até para... Perdeu a Copa do Brasil, né? Perdeu para o Inter. Uma competição. Tanto que nem está treinando no CT do Inter, por causa desse imbróglio, essa confusão que teve na Copa do Brasil. Está treinando a PUC. Mas eu sinto um cheiro... De Mano Menezes? Mano Menezes. Tá cheirando mesmo. No Allianz Parque? Não sei. Doutor, só para até para o telespectador, eu achei que teríamos muito mais confrontos entre Palmeiras e Grêmio na história da Libertadores. Foram só 4. 4 encontros pela Libertadores. 2 vitórias do Palmeiras, 1 empate e 1 vitória do Grêmio. E os 2 times se enfrentaram em um mata-mata em 95, que foi o ano em que o Grêmio foi campeão da Libertadores e vice-campeão mundial, perdendo a final para o Ajax da Holanda nos pênaltis. Então, naquele ano, o primeiro encontro foi no Olímpico. Foi 5-0 para o Grêmio. Na volta, 5-1 para o Palmeiras. O gol do Jardel classificou o Grêmio para a próxima fase e o Grêmio foi campeão com o Felipão de técnico. Olha só. Mas acho que o Felipão, tudo bem. Quem tira os méritos que ele tem, o treinador super campeão, etc. Mas eu não sei. César, sabe fadiga de material? Exato. Eu acho que está me cheirando fadiga de material. Ou seja, a mesma história. Eu acho que os próprios jogadores do Palmeiras, não todos, mas os cobrões ali, já não respeitam mais o. Será que não estão com medo da torcida? Será que eles não estão com medo da torcida do Palmeiras? Algo que me veio à cabeça também. Porque tem muito protesto da torcida contra o Felipão. Isso respinga no elenco. Sim. Então, às vezes, o elenco fala assim, tomara que o Felipão saia fora, pelo menos a torcida pare de nos pressionar, apoie mais. E tem o efeito São Paulo, né? Porque com um time limitado, investimento baixo, o Santos joga bonito para frente e tal. E o Palmeiras, com esse baita investimento, não consegue fazer uma triangulação de ataque, né? Então acho que tem essa comparação. Carille, por exemplo, tem um time limitado, mas consegue as vitórias de 1-0, 2-0, e é o suficiente, porque a torcida entende que ele não tem o material humano
que avança. A torcida do Palmeiras tem certeza que o Palmeiras tem um time para jogar a Champions League e disputar de igual para igual. Já estão falando do Liverpool. Então, mas no papel não tem, Denis? Então, não sei. Doutor, eu acho que gastaram e valorizaram mais do que deveria. Contra o Grêmio, sábado passado, o Palmeiras fez 1-0, o Filipão recuou o time todo. Deus do céu, parte em cima. O Grêmio estava com um time alternativo, se bem que o Palmeiras também. Mas o time alternativo do Palmeiras é bem melhor do que o Grêmio. Então fez 1-0, parte em cima, tente o segundo, né, para ficar mais aliviado na partida. Não, ele recuou o time e tomou o gol de empate. Se bem que, é bom que se diga, o gol de empate do Grêmio saiu de um erro da arbitragem. Lateral era para o Palmeiras, deu para o Grêmio e na sequência da jogada saiu o gol de empate. Então tem isso aí também. Sim, Edmar. É, mas nesse lance não pode acionar o VAR, né? Não, mas só o que tá explicando, era um lance, né? Mas era bandeira. Era irregular. Na cara do bandeira, né, Edmar? É, concordo. Tá, uma outra pergunta para vocês. O que aconteceu, Denis, com essa goleada do Corinthians aí, 2-0? O time do Carille é goleado, né? Doutor, o Corinthians melhorou bastante depois que o Pedrinho começou a jogar mais centralizado pelo meio ali, né? Eu não gosto de ver jogador habilidoso na lateral. Quando a gente vê imagens aí do jogo do Corinthians, quando a gente vê o Neymar, quando eu vejo o Neymar na lateral esquerda ali, com a linha lateral marcando o Neymar, eu me dá um nervoso, porque é jogador que tem que ter mobilidade, né? E o Pedrinho foi muito bem nesse jogo. Vários chutes para gol, passes, triangulações. O Bozelli que joga bem sem a bola, né? Coisa que o Romero fazia bastante. Aliás, o Romero vai jogar junto com o irmão dele, né? Do Paraguai. Mas o Corinthians melhorou bastante. E o Gil, né, doutor? O Gil acertou a defesa do Corinthians, né? Depois que o Gil voltou, o Corinthians melhorou bastante. E a hora que esse Everaldo tiver realmente a confiança 100% do Fábio Carille, não sairá mais do ataque do Corinthians. Eu concordo com o Denis. O Pedrinho está jogando bem. E quando o Pedrinho aparece, o time cresce. O Cleison também. E o Gil deu uma consistência legal na zaga do Corinthians. Mas, Beto, calma. É apenas o Botafogo. É apenas o Botafogo do Rio de Janeiro que o Corinthians ganhou 2-0, hein? É, mas o Júnior Urso ajudou muito também, hein? Meio de campo do Corinthians, hein? Como joga a bola, hein? É. Eu achei que o Botafogo fosse engrossar com o Corinthians, viu, doutor? É, mas não faz uma campanha tão ruim assim o Botafogo também, não. O Botafogo tá... Uma campanha intermediária. Intermediária, né? Intermediária. Sexto, sétimo. E antes da Copa América, o Botafogo tava ali nas primeiras posições ali, né? Sim. É um time encardido. Que belo goleiro, o Gatito Fernandes. Hein? Puxou o pai, né, Edmar? Muito bom, né? Lembra do pai dele, né? Opa. Jogou no Inter de Porto Alegre. Passou, acho que, pelo Palmeiras também, não passou? Passou, jogou no Palmeiras. Passou, sim. Jogou, sim. Agora vamos ver quinta-feira, né? Jogo decisivo, mata-mata. Sul-Americana contra o Fluminense. Agora, quem tá com um cara que não vai mais ser aproveitado no Corinthians é aquele menino que foi bom no Campeonato Paulista lá, aquele centroavante, O Cleison? Não, o Gustavo. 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 Ele entrou no segundo tempo. É. Ele entrou. Tá sendo meio rifado. A série de lesões, né, doutor? É. Ele teve que é o futebol, né? Começou a temporada... Foi o nome, estourando, né? Estourando, né? Fazendo gol todos os jogos. E aí chega um Wagner Love, fininho, não machuca, consistente o tempo todo, né? É. Não machuca porque é inteligente, né? O Gustavo é burrão, fazedor de gol, sem dúvida. Mas é o jogo que dá o corpo, que vai numa dividida. Vê se o Love entra numa dividida. Entra não, meu. É. O Bozelli também está crescendo de produção. Crescendo, hein? De produção, exatamente. É. E tem muita personalidade, né? Tem muita personalidade. E traz ele para argentino, né? Ele parece ser de grupo, né? É um argentino legal, né? É um argentino bom. Que é raro, né? É. O Corinthians teve vários argentinos, né? O Paulo Roberto que revelou o Everaldo, viu, doutor? Ah, é? Paulo Roberto. O Tevez talvez seja um dos melhores, mas teve um também, meia boca, na Série B, que foi o Herrera, que era tecnicamente muito ruim, mas era esforçado, a torcida gostava dele, lembra? Veio do Botafogo. Do Herrera, exatamente. Sumiu o Herrera, né? Daqui a pouco aparece no Taboão da Serra. O Taboão da Serra gosta de contratar esses jogadores, é um negócio. O último foi o Túlio, né? Olha que chance saiu na cobrança de falta. E o Walter, que ia sair do Corinthians, renovou, né? Vai ficar até 2020. Engraçado essa história, 21, né? Renovou. Renovou. É engraçado essa história do Walter, né? Um grande goleiro, né? Ainda bem que ele não foi pro Fluminense. Seria titular em qualquer equipe, né? Era do Fluminense pro Red Bull. O Fluminense contratou o Muriel, que é um chama-gol do galera. Nossa.
Agora, e esse Corinthians e Fluminense, César? O que está aparecendo para você? Estou preocupado. Está preocupado? Estou. Estou sim. Fluminense, nesse momento tenebroso, a saída do técnico. Claro que o Corinthians é favorito, contando com os fatores campo e torcida. Ele tem muito mais tempo que o Fluminense. Mas eu não sei, mata-mata... Olha, estou para dizer para você que nós vamos sofrer. Vamos ganhar. Apertadinho, mas vai ser um sofrimento. Tomara que não, né? Eu não sei, não. Denis, e para você? Eu tô com o César, doutor. Sistema defensivo do Fluminense. Tem o Nino, que é um bom jogador, revelado agora, recentemente. Na esquerda tem o Julião, que cai um pouquinho de produção. Mas tem um ataque rápido, que é o João Pedro, e o próprio Yoni Gonçalves. O Pedro não joga, que é uma boa, né? E tem o principal, que é a motivação do técnico que trocou, né? Quando troca técnico, a motivação aumenta, né? Mas estou com o César, o Corinthians é favorito. O problema depois vai ser o Independiente da Argentina ou o Atlético Mineiro, né? Acho que são os grandes favoritos aí para conquistar essa competição. O que o Fluminense tem a perder? Nada. Todo mundo sabe que o Fluminense está disputando um brasileiro e está lutando para não cair. Tanto é que está na zona vermelha. Sul-Americana, se passar, ótimo. Se não passar... Chegou até um certo ponto que foi legal. Então quem tem a perder é o Corinthians. Esse é meu medo. Concorda, Edmar? Ô, doutor, eu acho que o Corinthians ganha os dois jogos do Fluminense. Ganha os dois? Eu acho que ganha os dois. Uhum. Acredito que ganha os dois. Eu estou lendo aqui o Jorge Nicola, que é um cara espetacular, que eu gosto, né, da imprensa lá de São Paulo, e disse que o Fernando Diniz está indo para o Lyon da França. A convite do Juninho Pernambucano. Então, o cara foi demitido ganhando a loteria, né? Porque saiu do Flu. E... Será que é para emprestar os seus conhecimentos ao time francês? Gente, Edmar, nós não podemos. É que a memória do brasileiro ela é muito curta. Você lembra um jogo recente agora que o Fluminense meteu 5-4? Foi isso? 5-4 no Grêmio? Sim. Lá em Porto Alegre? Lembro. Na segunda-feira, nós aqui, inclusive, dissemos, olha que baita jogo. Olha que esquema tático do técnico do Fluminense, o Diniz. Bem lembrado. Então, futebol tem isso. A memória nossa é curta. É que ele não tem conseguido resultado. Esse que é o problema. Tanto que o Petralha mandou ele embora do Atlético Paranaense no meio do caminho. Mas deixou a porta aberta, porque o trabalho dele do dia a dia é bom. Mas, e tem outro detalhe que faltou, né, doutor? O Fluminense vendeu algumas peças e aí não tem reposição. Né? Não tem jeito, né? Como diria o Oswaldo Fagotti, nosso grande amigo, saudoso Oswaldo Fagotti, não se faz um bom omelete sem bons ovos. Não é? Sim. Aliás, uma das explicações dele depois do jogo, depois da derrota lá no Maracanã, foi essa. Falou, o time continua jogando bem, só que por uma 33 questão... 33 finalizações no jogo. 33. É brincadeira. E o Corinthians finaliza 4 e faz 2. Finaliza 2 e faz 1. Um time que cria 33 oportunidades. Chuta 33 vezes contra o adversário. Não acerta uma. A culpa é do técnico? E um jogo desse, Edmar, você não acha que o Ganso é o jogo ideal para o Ganso aparecer? Um pouco mais? Eu coloquei ele no Cartola, todo mundo colocou ele, esperando uma grande atuação do Ganso. Mas, doutor, ele está muito lento. Tirice. Ele é habilidoso, Tirice. Ele toca, mas é muito lento. É um futebol irritante. Você viu o Arrascaeta jogar no Flamengo, que é da mesma posição, e vê o Ganso, a disparidade é gigantesca. É muita diferença. Dá raiva de ver o Ganso jogar. Ele não tem apetite, ele não tem vontade. Ah, o gol que o Fluminense sofreu, embora tenha a questão do pênalti, ele ficou lá deitado, rolando, gesticulando, vendo o passarinho. Aí o CSF foi lá e fez o gol. Agora, falando em jogador, na minha opinião, tá? Eu acho que o grande jogador do momento é esse menino Bruno Henrique do Flamengo. Como eu gosto de ver esse moleque jogar. Joga com alegria. As arrancadas dele, né? Aquelas passadas largas do Bruno Henrique. Tanto é que foi convocado agora pelo Tite e para esses dois amistosos pelo Brasil. E vai prejudicar o Flamengo. Porque lá ele vai passear, ele não será aproveitado. Você acha? E vai prejudicar o Flamengo aqui na 18ª rodada. Bom, eu acho. Mas a convocação foi muito merecida. Está passando um bom momento. Vamos falar daqui a pouco sobre a convocação da seleção brasileira. Mas agora vamos voltar aqui para a nossa cidade. Jogos escolares já começaram e a cerimônia de abertura foi muito bonita. Vamos acompanhar os principais destaques aí.
A pira olímpica foi acesa no ginásio de esportes Volucato e os jogos escolares começaram. A cerimônia de abertura contou com alunos das 46 escolas participantes, entre públicas, técnicas e particulares, que desfilaram pelo ginásio. O prefeito Mário Botchon conduziu o evento e desejou bons jogos e disputas saudáveis aos estudantes. Os jogos são organizados pela Prefeitura de Limeira. Secretários de Esporte e Educação, Luiz Augusto Zanon e André Francesco, respectivamente, participaram do evento. Uma satisfação enorme no dia de hoje, a abertura dos jogos escolares. É uma satisfação como esportista estar proporcionando principalmente essa iniciação dos jogos. O crescimento dos jogos escolares, no número de escolas aumentaram, nós saímos de 37 escolas para 46, aumentamos o número de modalidades, tínhamos 9 modalidades, passamos para 10 modalidades, a inclusão do judô, e isso nos deixa muito satisfeito, está proporcionando, oferecendo, oportunizando a prática esportiva na formação, que é o grande objetivo da Secretaria Municipal de Esportes do governo Mário Botchon, é fomento para essa faixa etária de 7 a 14, 15 anos. Então hoje nós estamos muito felizes por estar fazendo essa abertura e proporcionando esse grande evento para a cidade de Limeira. O conceito é a construção de valores importantíssimos desde a primeira infância. Então, a construção com o aluno de valores como o respeito, como a honra, como a ética, a empatia pelo adversário, isso começa a ser construído desde pequeno. Então, é fundamental esse incentivo dentro da rede municipal, em todas as escolas, em todas as esferas, porque dali pode nascer, além da construção do caráter da criança, dali pode nascer talentos. E a gente vê que muitas vezes o talento nasce desses jogos escolares, jogos regionais, o incentivo público e o incentivo à prática esportiva. Então, faz toda a diferença na vida dessas crianças. Muitas vezes tem muito recurso, às vezes tem menos recurso. A gestão pública ela é bastante dinâmica e bastante diferente em vários momentos, mas a participação deles é fundamental. O envolvimento da escola no projeto político-pedagógico, o desenvolvimento em parceria com a Secretaria de Esporte, com outras secretarias, que são fundamentais para o desenvolvimento. E o papel do professor, sem dúvida, é fundamental, né, dos gestores escolares, com certeza, é fundamental. A abertura dos jogos escolares contou com o juramento feito pelo aluno do terceiro ano da escola Dom Idílio José Soares, Luiz Henrique. É um verdadeiro espírito esportivo para a glória do esporte. É a honra de nossa equipe. Assim juramos. O espírito esportivo e como o esporte pode ser transformador na vida das crianças e adolescentes foram lembrados por Botchon. Prefeito, a abertura de mais uma edição dos Jogos Escolares. A cada ano o número de participantes vem aumentando, né? Isso é um lado importante. E também a importância pedagógica desse envolvimento todo. Conta um pouco sobre a importância nessa administração dos Jogos Escolares. Sem dúvida nenhuma, os Jogos Escolares têm um papel fundamental na formação das nossas crianças e dos nossos jovens. Esse ano aumentamos o número de escolas que participarão dos Jogos. Consequentemente, aumentamos também o número de alunos. Serão mais de 4 mil alunos participando de várias modalidades, sempre com foco na disciplina, no espírito da competição, no respeito. Tudo isso faz parte da formação das nossas crianças. E estamos avançando cada vez mais no sentido de levar o esporte, e temos levado o esporte para os bairros, no processo de descentralização, o que motiva também as escolas a participarem com os seus alunos, que representam as suas escolas, uma competição muito importante na formação dos nossos futuros cidadãos. O cidadão se forma por esse caminho, né? O esporte, a cultura, a disciplina, né? Isso é o que vem sendo colocado, né? A gente percebe que existe envolvimento dos professores, das diretoras, coordenadoras. Sem dúvida nenhuma, o envolvimento dos professores de educação física, com a coordenação das escolas, as diretoras e principalmente os pais que incentivam os seus filhos à prática esportiva, tem sido fundamental nesse crescimento, eu diria, progressivo da participação das escolas, consequentemente dos alunos. O fogo simbólico foi conduzido pelos alunos Kaique, da MF Limeira, Guilherme de Lima Palma, da Escola Irmã Maria do Santo Inocêncio, Jackson dos Santos, do Colégio RGF, e Matheus dos Reis, da ETEC Trajano Camargo, responsável por acender a pira.
Os alunos foram acompanhados por José Carlos da Silva, o Fumaça. Para encerrar, foram realizadas apresentações artísticas e de judô. Neste ano, uma nova modalidade foi inserida, justamente o judô. As provas da modalidade devem acontecer em setembro. É muito importante, né, ter a participação em jogos escolares, porque além de você estar aprendendo uma modalidade, pode ser futuramente até um atleta, né, profissional. E isso também engloba bastante na parte da educação, né? Respeito, vai ter suas regras. Isso acaba levando até para a sala de aula, né? Vai ter um reforço positivo e também ajuda também muito em casa, né? A ter o respeito com os pais, saber das suas obrigações. Então os jogos em si acaba sendo bem forte nessa parte disciplinar e até educativa. Outra novidade para 2019 serão as finais dos esportes coletivos, que serão realizadas aos sábados. Assim, pais e familiares, além dos amigos, poderão acompanhar de perto o desempenho dos alunos. Isso nós estaremos passando e contamos com a participação dos pais, dos avós, dos envolvidos a estarem vendo os seus filhos participando de uma grande final representando uma escola. Para que as famílias possam acompanhar os seus filhos nas finais dos esportes coletivos. E aproveitar e deixar um grande abraço para o Dr. Roberto Lucato, um grande incentivador do esporte aqui no nosso município e principalmente dos jogos escolares, que ele tem um carinho, eu sei disso, um carinho especial aos jogos escolares. Um grande abraço, Beto. Prefeito, o senhor participou dos jogos escolares lá atrás também? Conta um pouco dessa passagem, dessa experiência. Ela é sempre muito boa e participei enquanto estudei no Castelo Branco, né, que era o ginasial, como se chamava antigamente, e depois pelo Cotil, já no curso técnico, participamos muito ativamente e participando dos jogos escolares, acabei indo participar e representar Limeira nos jogos regionais, nos jogos abertos naquela época. Então, a escola dá a oportunidade e os alunos, aqueles atletas, alunos que depois se transformarão em atletas no futuro, todos eles passaram pelos jogos escolares, por isso a importância da realização e nós estamos trabalhando ativamente para aumentar cada ano mais o número de participantes nos nossos jogos escolares. Pessoal, vamos vir assistir aqui os jogos escolares, que é muito legal, é muito da hora. Que legal, que bacana. Um abraço também ao prefeito Mário Botion, que continue aí tendo luz para acompanhar toda essa garotada, o secretário Zanon também, o Luiz Augusto Zanon. Muito obrigado, prefeito. Parabéns, Zanon, parabéns, prefeito. E os jogos já começaram, né, com atletismo, né, as competições já estão rolando aqui na cidade de Limeira. E você me dizia também que em Cordeirópolis também os jogos escolares acontecem nesta época, né, Denis? Exatamente, doutor. Aliás, os jogos escolares em Cordeirópolis foram inspirados nos jogos daqui, né? O senhor foi o patrono, inclusive, da primeira edição, depois de uma lei, né? Que agora em Cordeirópolis é lei. Independentemente da administração que entrar, nós teremos jogos escolares. E lá, cada cidade com a sua peculiaridade, né? Isso não dá para qualificar, para dizer qual é a melhor. Mas eles inseriram apresentações de dança e a abertura dos jogos escolares em Cordeirópolis acontece à noite, né? O senhor esteve lá, inclusive, acendendo. Sim. O senhor deu uma de fumaça lá. Fumaça, foi é verdade. Acender a pira lá. Copia fumaça. No ano passado, né? E muito bom, espetacular, não tinha espaço para ninguém. As escolas de ensino fundamental e também médio se apresentaram. Então, parabéns para Limeira, parabéns para Cordeirópolis, que conseguem fomentar os jogos escolares, que a cada ano tem a rivalidade do smartphone, né? Lá atrás, quando o senhor deu pontapé inicial aqui, talvez não tinha o smartphone como principal rival. Hoje tem. Então, se naquela época, onde a atividade física já era importante, hoje, então, qualquer minuto que o aluno se dedica à atividade física e larga o celular, é um negócio impressionante. Então, parabéns aos envolvidos. Ô, doutor, e no atletismo aqui de Limeira, no primeiro dia, sub-11, Einstein e Maria Giulianelli foram as escolas campeãs. No sub-13, Einstein ganhou masculino e feminino. No sub-15, Einstein e Cotil. E parabéns também ao Trajano Camargo, fez uma grande competição. E o Gabriel Toshio, que sempre ia medalha de ouro, dessa vez ele foi superado. Finalmente o japonesinho perdeu uma prova. Ele ganhou um ouro numa prova e foi prata na outra. Ele foi superado no fim. Ele é um dos melhores atletas de jogos escolares. É o filho segundo aqui que eu brinco, né, do Denis Suidedos. Eu encontro com o Toshio, dá um abraço.
abraço no Denis. É isso aí. Bom, um abraço também, a saudação do nosso programa também ao prefeito Adnan Ortolan, da nossa querida cidade de Cordeirópolis, também realizando os Jogos Escolares. Mandar um abraço aqui, daqui a pouco tem abraço oficial aqui, mas por enquanto o abraço aqui, assistindo o programa aqui no Vitória Lucato, José Carlos Tito. Boa noite, pessoal. Fabiano Birger também ligado no nosso programa. Boa noite a todos aí para o melhor programa de esportes de Limeira. Vai Galo, eu acredito, Xandão Colombari acompanhando o nosso programa também. O senhor está mandando um abraço, eu sei que não é a hora, mas o nosso guru, nosso homem dos dois amores, me ligou hoje por volta das 4 da tarde para perguntar o que estava acontecendo, estava tudo escuro. Ele não sabia se era noite, se era dia. Um abraço, Antonino, obrigado pela sintonia sempre aqui no nosso programa. O mundo quase acabou hoje, né? Ficou perdido, ele falou, rapaz, sai aqui fora, está tudo escuro. O que está acontecendo? Eu falei, não sei, Antonino, acho que é algum efeito estufa aí. Boa noite a todos, esse excelente programa, Cláudio Martins da Silva. Muito obrigado, Cláudio, pela audiência do nosso programa. Também ligadinho no programa, o Giliard Novaes, o Robson Vitoriano, o Marcos Almeida, o Fabrício Teixeira. Grande Fabrício, um abraço, Fabrício. O Celso Potec, um abraço, presidente. E o Cleiton Santos, Celso Potec, presidente da Inter. E o Cleiton Santos também, todos ligados aqui na Segunda Esportiva. Nós vamos a um rápido intervalinho. Daqui a pouco tem mais Segunda Esportiva. E vamos debater a escalação do técnico, a convocação do técnico Tite e, consequentemente, a repatriação do Neymar à seleção brasileira. Voltamos já já. Boa Vista, atendimento especializado para o seu veículo. São mais de 40 anos de experiência em Limeira e região. Trabalhamos com as melhores marcas do mercado. Nossa equipe irá atendê-lo com rapidez e eficiência. Loja 1, Avenida São Sebastião 206, no bairro Boa Vista. Loja 2, Rua Luiz Pântano 566, no Parque Novo Mundo. E agora você também conta com mais uma opção. Loja 3, que fica na Avenida Doutor Antônio de Luna, 525, no Jardim Aeroporto. Telefone 3446-1571. E também pelo WhatsApp 99303-9126. E para sua comodidade, também estamos em Iracemápolis, na Rua Vicente Cossenza, 286, no bairro Doutor Dimas Ometo. Telefone 3456-3933. Baterias Boa Vista, preço justo, rapidez e tradição que você conhece. Pesqueiro e Restaurante Tatu, 21 anos de história em Limeira. Para comemorar esta linda história, o restaurante elaborou novidades incríveis no cardápio. Além dos grandes sucessos que a casa já oferece, como pintado, filhote, parmegiana, agora o Tatu tem em seu cardápio cuscuz e a moqueca mais gostosa da região. É de dar água na boca, não é? E você escolhe moqueca de pintado ou badejo. As duas são fantásticas. Traga a família para desfrutar da estrutura com tanques de pesca, playground, estacionamento próprio e um lugar com muita paz e tranquilidade para tirar o estresse do dia a dia. Reservas ligue 3441-1811. Acompanhe nossas redes sociais. Pesqueiro e Restaurante Tatu, 21 anos de história em Limeira e região.
Administração, o trabalho não para. Por onde se anda em Limeira, é possível ver os resultados de impostos bem aplicados. Academias ao ar livre, construção de quadras cobertas, obras da nova unidade de saúde do Residencial Rubi, obras de prevenção e muito mais. O pronto atendimento do Abílio Pedro já está em funcionamento com total aprovação da população. A gente está com o coração muito feliz, né? Agradecendo de coração. Muito feliz, vai ser muito bom para todos, né? Muita gente precisa e para nós vai ter uma maravilha. A estrutura está de primeiro mundo, sabe? É, eu acho que está muito bonito, negócio muito bem trabalhado, né? Impostos bem aplicados, resultados percebidos. Prefeitura de Limeira, unindo forças por uma cidade melhor. Muito bem, voltamos para o segundo tempo da nossa segunda esportiva e agora vamos aos abraços, começando com o César novamente. Muito obrigado, Beto. Quero mandar um abraço para o Adriano Andrade Bonetti, é lá do Belém Ometo, torce para o Corinthians e para a Inter e nos acompanha toda segunda-feira aqui no Segundo Esportiva. Um abraço para a Fabiana, que é esposa do Fernando Carvalho, nosso cinegrafista, ela que fez aniversário nesse final de semana. Então, um grande abraço para a Fabiana. E um abraço, Beto, de sentimentos à família do seu Toti. Seu Toti é o pai do nosso grande amigo Fuinha, que jogou futebol amador, ainda joga, né, no Amador aqui em Limeira. E, infelizmente, o seu Toti acabou nos deixando no último sábado. Seu Toti foi um grande amigo que eu tive, porém vizinho deles ali, perto do Castelo Branco. Então, a família do seu Toti, em especial, ao nosso amigo Fuinha, um abraço de sentimentos e a vida segue. Perfeito, perfeito. Solidariedade de toda a nossa equipe. Vamos aí, Denis. Doutor, um abraço para a Bia também, né? A esposa do Fernando, a mãe do Lipão, completando mais um ano de vida, muitos anos de vida pela frente, né? Um abraço para a família Buoro, em Cordeirópolis, o Unisérgio, a Isabel e também a Laiane. Eles acompanham toda semana o nosso programa e a gente agradece pelo carinho da sintonia. E o nosso Antonino, né? O Antonino Alcântara Teixeira Martins estava preocupado hoje que não pagaram a conta de luz do mundo e escureceu tudo hoje à tarde. Então, um abraço para ele. Obrigado pela companhia de sempre. Um abraço aqui para o doutor César Cortez, curtindo o nosso programa. Um abraço, doutor César. Aqui é Corinthians, ser preto e branco, nós sempre, Timão está chegando. É isso aí, um abraço, doutor César Cortez. O Diego Alves tem mérito também, o Rafael De Gaspari Fernandes, também dando a sua opinião. Leão vai ser campeão dessa Copa Paulista, Florisvaldo Narciso Almeida. Um abraço, Florisvaldo. E daqui a pouco tem uma perguntinha para o César, mas antes aqui um último registro. Vamos que vamos. Inter, Leão do meu coração, Anderson Zanini. É uma frase que o doutor César Cortez gosta muito. Ele que é corintiano, né? Sim. Como nós. Corinthians, cachaça do torcedor. Colorido em preto e em branco, sempre em cor, sempre de cor. Olha lá, beleza. César. Sempre fala isso. Quero ver se no final de uma festa na casa do doutor César vai lembrar disso. Não lembra nunca. Edmar. E estava entre meus abraços para o doutor César Cortez, porque o joelhão deu uma falseada de novo, ele deu uma calibrada e vamos tomar uma vitamina aí para melhorar um colágeno aí, porque o joelhinho esquerdo dando trabalho, doutor, dando trabalho. Um abraço, doutor César Cortez, o Anderson Roberto Zanini, que está sendo apelidado de clone de Jean Pablo, zagueiro da Inter, igualzinho, grande Anderson Zanini, o pai do João Vitor, o esposo da Cris. Doutor, um beijo para Carol Pavan, de Esportes Avenida, beijão para você, obrigado sempre pelo apoio. Para o Nego, do Jeff Brutos, porque a grande notícia é que Limeira terá um time de futsal no Campeonato Paulista no ano que vem. Eu acho que a grande notícia, Limeira estava precisando de um time profissional e o Jeff Brutos, com a parceria com a Gresp, com o apoio da Prefeitura, jogará no Volucato
participará do Campeonato Paulista o ano que vem, será espetacular, com a volta do basquete na Associação Regional e com o futsal no Campeonato Paulista. Um abração para o Macari da Einstein e também para o professor Homero Ferrari, essa matéria envolvendo a Adriele Arruda, né? O gene dela coletado, para ver se ela vai na prova de velocidade ou se de resistência, um trabalho inédito no Brasil, feito pela Einstein. Então, parabéns ao professor Macário, parabéns ao professor Homero Ferrari. E um abração para o meu grande goleirão, Luquete Marinelli, brilhou no Cartola no fim de semana, arrebentou apostando no Flamengo contra meu Vascão. Tá vendo? Quando a gente coloca o coração no Cartola, não dá certo. Um abraço, Luquete, tamo junto. Valeu, Edmar. César, o Carlinhos Carlos está dizendo o seguinte aqui. Paguei R$5 sábado no Décio Vita em Americana. A Inter poderia pensar nisso. R$5 lá é R$5. R$5 para os visitantes, porque o pessoal da Atibaia nem ingresso paga. Só que lá em Atibaia é um time de investidores, que não depende de arrecadação, está entendendo? Certo. Diferentemente da Inter aqui, que também que depende do dinheiro da arrecadação. Então, essa é a diferença. Lá tem quem banca. Aqui, o clube é tocado pela própria diretoria. Então, tá explicado. É a diferença. Porque, de fato, R$5 é uma quantia... É insignificante, né, Beto? É irrisória, né? Para você ver uma partida de futebol. Onde também... Tem uma cidade no interior também que... Em Porto Feliz, Desportivo Brasil. Lá eles cobram ingresso somente da torcida visitante. Os locais não pagam ingresso. Por quê? Porque é um grupo investidor, é chinês que está na parada. É alimento, né? Eles pagam alimento. O torcedor local paga alimento. Alimento, né? Aliás, o serviço de bordo... É perfeito. Perfeito. Nossa. Né? Foi lá que o Pim tomou os dois maiores frangos da sua carreira. Foi mesmo. É bem lembrado. Olha, em nossa cidade o trabalho não para. Por onde se anda em Limeira, é possível ver as melhorias que os investimentos do seu IPTU proporcionam. Iniciativas da atual administração estão em todas as áreas. Academias ao ar livre, revitalização de áreas verdes, construção de quadras cobertas, reformas e ampliações em unidades básicas. Construção da unidade básica de saúde do Residencial Rubi. O pronto atendimento 24 horas do Parque Abílio Pedro beneficia mais de 60 mil pessoas daquela região. Grandes reformas na UBS, pronto atendimento do Jardim Aeroporto e na unidade do Graminha. Muito mais realizações estão em andamento. Impostos bem aplicados, resultados percebidos. Prefeitura de Limeira unindo forças por uma cidade melhor. Bom, falar em Atibaia, sábado a Inter foi lá e acabou empatando. Vamos acompanhar as imagens, os melhores momentos e a gente comenta aqui no programa. Você achou o gramado bem judiado? Meio judiado? Bem judiado. Bem judiado. É. Claro. Aí. Aliás, em todo lugar tá assim, né? Falta de chuva. Exatamente. Olha aqui. Tem jeito, né? Ah, mas você pega o do Morumbi que nós vimos há pouco, aí tá um tapete. Ah, mas aí tem hidratação, né? Isso aí também é um pouquinho de desmanzelo. De relaxo, sem desmanzelo. Olha e vai gramado. Dinheiro também, né, César? Pra você manter o gramado, vai dinheiro. Sim. Não tem jeito. E dificultou. O zagueirão, pelo amor de Deus, o tal do Igor aí. Quem é que sabe? Daí depois parte o gramado. Pelo amor de Deus. É, mas a Inter passou por maus momentos aí, ó. Teve 3 escanteios consecutivos pro Atibaia. E o Pim gritava, gesticulava. O Atibaia não jogou mal, não. Ofereceu perigo pra Inter, hein? Atibaia é o ex-time do João Valim. Do João Valim. Hoje é o Wilson Júnior, né? Ex-goleiro, que é o técnico do Atibaia. Outro escanteio. Imagina a cabeça de alguns, o trevo que fica, né? O Atibaia, que já jogou em Dayatuba, agora está em Americana, haja GPS. É verdade. Coitado do médico, né? Não queria falar, mas aí. O médico fica perdido. O médico fica doidaço. Alô, Edmar. Os times estão atrasados aqui, pô. Que coisa, foi impressionante. Olha o gol da Inter. Gol impedido, hein, doutor? Tem que falar, congelada parecia... a imagem. Não, gol impedido. Eu congelei frente, a imagem e fiz bem assim, devagarinho. Se tivesse o VAR, o gol do Charles estava... Você vê pela linha da grande área, ó. Na hora do passe do Piveta, estava bem à frente o Charles. Então, mas esse toque do zagueiro aí? Não tira. Sabe que ninguém reclamou, né? Ah, não tem como, né? Mas bem impedido, ó. Não tira? Não. Nesse caso, não. Já estava impedido antes, né, Diego? É, impedimento. Aí não tira.
E foi uma tarde legal, porque a torcida da Inter fazia festa aí no fundo do campo, e a torcida do Atibaia, Beto, barulhenta, gritava, cantava, batucava o jogo todo. Foi legal, né? A Inter, o jogo foi no campo neutro, né? A Inter teve a grande chance de fazer o segundo com o Ferrugem, aquele contra-ataque. Agora, para esse estádio que já recebeu aí partidas memoráveis, né? Além do gramado, a gente vê o entorno aí, ó. É o estádio. Judiação. O estádio, né? Vida dá dó. Judiação, dá dó. Né? Olha só. Dá pena. Só mais um. Essa bola quase que acabou. É. Acabou enganando o Rafael Pim, né? Olha o chute do Ferrugem. O Charles pedindo essa bola ali na marca do pênalti, ele bateu direto. Aí a finalização do Ronaldo. Pegou mal na bola. Ainda bem, né? Gostei do setezinho do Atibaia, hein? Bom. Patrick. Agora o tal de Igor, número 8. É isso aí, ó. O Kim Churice, hein? Lembra o Juscelê. Briga o jogo. Olha o gol, todo. Ó. Ninguém marca jogar ensaiado, ó. Ó, oh, Judson livre, pinga o Marcão, que é o clone do Boledo, faz o gol. Mas essa bola entrou milimetricamente. Exatamente, meio que em câmera lenta, né? Esquisita. Cabeceio de cima pra baixo, é. Complica pro goleiro, né? Esse Judson, que era o predileto do João Valim, né? Tentou várias vezes trazer pra Inter e não conseguia. Aí depois, no segundo tempo, esse gol foi no final do primeiro tempo. Daí vai ter a bola na trave agora. Sim. Do Tavares. O segundo tempo foi morno, né? Olha esse lance aí, doutor. Um minuto depois do gol. Será que ele tentou cruzar ou chutar direto pro gol? Ah, eu achei que ele tentou cruzar, mas quase, né? Esse Tavares é aquele que jogou no Galo? É o... Não. Então, teve um Tavares que jogou no Galo. Um atacante. Que é o maior artilheiro da história do Atibaia. Ele tentou cobrir o Pim aí? Faz 200 anos que ele tá aí no Atibaia. É, ele foi pra fora e depois voltou, né? Aí já é o... Perdeu um pênalti lá em Bebedouro. Isso. Bem, a gente tava nós dois lá. Exatamente. 0-0. É. Foi bem lembrado, hein? Aí já é o segundo tempo. Pressão total do Atibaia, viu, doutor? Atibaia jogou em cima da Inter. Essa chance foi boa. O Judson, ó. Que bola. Aí pegou mal. Olha o portão do estádio lá, Beto. Não tem mais portão. É. Parece que tem um carro ali abandonado, né? Não sei, né? É ali, ó. É de um dos gandulas. O gandula para o carro ali. Do... É. E entra por lá. Aquele mesmo, tem um prego do lado de fora, né? Eu já interdito o estádio. Nossa, interdito o estádio, é verdade. Ó, o gandula para o carro do lado. Essa, eu nunca vi um negócio desse. Aí demorou demais o piveta. Olha lá o carro lá. O gandula estaciona ali. É brincadeira. Aí pediram um toque de mão do Formigoni, mas foi com o peito. Quem é que sobe? Em linhas gerais, a Inter foi para lá. Para empatar. Para empatar e conseguiu o que queria, né? Voltou com a classificação. Ah, mas o joguinho, se for ver, foi bem fraco. Olha a chance, ó, o Charles pro Giovani estreante. Ele corta e bate, o Ariel pega. Bateu bem. Gostei do Giovani pelos 20 poucos anos. Minutos, hein? Bom jogador. Bom jogador. O Bruno, o zagueiro, saiu machucado. Ballardin e Nata receberam o terceiro cartão. Não jogarão contra o Velo. Aí não foi nada. 1,50 no Cartola por Everton Senna. É, no alto a zaga da Inter tá boa, com exceção do gol, né? No final, a Atibaia pressionou a Inter porque precisava da vitória, né? Mas jogo, no máximo, nota 5,5. Sim, não foi um jogo de... A não ser a torcida que você falou, né? Foi? A torcida deu seu... Sim, foi legal, nenhuma confusão. Bom, gente, vou falar um pouquinho de seleção brasileira. O Neymar tá de volta. E tivemos novidades também. Queria saber a opinião de vocês em relação ao Neymar. Edmar, começo com você. Ah, eu não gostei. Não. Ah, eu achei que foi uma grande pisada na bola do Tite, né? Se... Era grande chance de ele voltar a ter um crédito com o torcedor. É. Pô, o Neymar não tem time atualmente, não está treinando, não está jogando. Eu vi uma frase do Vanderlei Nogueira na Jovem Pan, que o Tite deveria colocar um asterisco no nome do Neymar na convocação. Se até... dia 2 de setembro, que fecha a janela, o Neymar estiver sem clube, eu convoco outro no lugar dele. É que eu acho que o que pesou para a convocação do Neymar
foi a falta de atacantes, por incrível que pareça. Porque ele não pôde contar com o Gabriel Jesus. Gabriel, tá? Então, na verdade, ele podia contar com dois atacantes. Ele podia contar com Roberto Firmino e com o Richarlison. Então, aí que entrou o Neymar na parada, Vinícius Júnior foi convocado. Mas eu acho que o Tite não deveria, nesse momento, ter levado o Neymar. Não deveria. Eu acho que foi um péssimo exemplo para todo mundo. Não, eu achei muito estranho também, estava lendo uma declaração dele, que ele ligou para o Neymar, como é que é, está tudo bem? Não, está tudo bem, parceiro, tudo bem. Foi para o telefone, ele não fez uma visita pessoal, não fez absolutamente nada, quer dizer, um negócio assim... Bola fora. Bola fora, também achei. Beto, ninguém tira da minha cabeça, pode ser que eu me engane, mas esses dois amistosos contra Colômbia e contra o Peru, foi vendido por um preço X com o Neymar. Também. Se não levar o Neymar, quem comprou esses dois jogos não vai pagar aquilo que havia sido combinado. Então o Neymar só foi combinado para que a CBF possa receber a fatia do bolo por completo. Sim. Você está me entendendo? É. Ninguém me tira da cabeça, só que eu acho que isso aí deveria ser divulgado para a imprensa. Não custa nada a CBF dizer, falar, nós temos que levar o Neymar, porque a ida dele faz parte de um contrato. Se ele não for, o cascaio vai ser menor. Uhum. Hoje o Guaraná Antártica renovou com o Brasil por mais 8 anos. Hein? O Guaraná Antártica. Ah, tá. Então renovou por mais 8 anos. Não duvido que tenha isso, César. Não duvido. Pode ser. Claro que é. Isso aí faz parte do contrato, é dinheiro. Denis, queria ver seu opinião. É isso aí, doutor. Falei, inclusive, depois da convocação, no nosso programa de rádio, o Tite não tem autonomia. E aí ele vai procurar as desculpas para tentar justificar o injustificável, né? E aí piora mais ainda a situação, ao ponto de dizer que convocou o Neymar porque ligou para ele e o Neymar disse que estava feliz. Ah, se ele está feliz, então quer dizer que o parâmetro para a convocação para a seleção brasileira é a felicidade do jogador, né? Concordo com o Edmar na questão que... faltou opções, ou faltaram opções. O Dudu, eu acho que é muito claro que ele não vai convocar o Dudu. E mais, eu acho que ele convocou o Everton justamente para matar duas machadadas numa só, né? Por quê? Porque para dizer que a birra não é com o Palmeiras, ele convocou o Everton. E para dizer que não convocou o Dudu, porque convocou o Everton. Então ele se livra dessa aí. E o próprio Gabigol também, que não tem muito moral com ele, né? Mas é o artilheiro no Brasil hoje, mas como convocou o Bruno Henrique, não dava. Mas eu tô com o César, eu acho que é muito na cara, então abre o jogo. Olha, o amistoso custou tanto, até porque são dois amistosos que não levam nada a lugar nenhum. Não é aqui no Brasil, é fora do Brasil, é um amistoso caça-níquel, ninguém vai assistir também, a audiência é muito baixa. Então abre o jogo, vendemos o amistoso, com o Neymar, custa tanto, acabou. Não, perfeito. Não, e dentro desse contexto também, é importante que se diga, né? Não são partidas válidas pelas eliminatórias, né? Não vale absolutamente nada. E dentro daquilo que você pensou, Edmar, já que ele não tem atacante, seria a oportunidade que cairia no colo dele. Agora eu vou levar o Dudu, vou levar... Fica de bem com a torcida. O senhor escreveu no seu artigo nesse domingo da questão do insubstituível, né? A conquista da seleção na Copa América é o prato cheio que o Tite tinha... Sim. Para colocar um ponto de interrogação na cabeça do Neymar. O Neymar precisa desse ponto de interrogação para saber que ele não é insubstituível. E ele não tem. Ele tem um baita de um ponto de exclamação ao ponto de ser convocado sem jogar. Uhum. Então, o que não levaria o Neymar? Só uma lesão. Ele sabe disso. Ele sabe que só uma lesão que tiraria ele da convocação. Então, ele faz o que ele quer. Porque não vai pensando, quem nos acompanha, que esses dois amistosos foram acertados para que o Brasil possa treinar, se preparar para as eliminatórias, para a próxima Copa. Nada disso. Isso aí são dois amistosos meramente financeiros, para a CBF arrecadar. Mas e o Brasil que tome cuidado com a Colômbia? Eu acho que o momento da Colômbia é muito bom. Eu acho que o teste mais difícil dos dois é contra a Colômbia. Contra o Peru, já tivemos a final da Copa América Brasil e Peru, é uma reedição, e naquela ocasião o Brasil não teve tanta dificuldade assim. Foi 3-1 o placar, teve o gol do Guerreiro de pênalti. Mas eu acho que com a Colômbia o teste vai ser interessante. Eu quero ver Brasil e Colômbia. Um outro detalhe que o César gostou muito é que nessa convocação o Juninho Paulista foi anunciado oficialmente como, né, o substituto do Edu. E o Juninho anunciou que a seleção voltará a ter auxiliares pontuais até que não se efetive um novo auxiliar fixo. E o primeiro auxiliar... pontual para alegria, para nossa alegria do César Roberto, é o César Sampaio. Alegria dos marcetinhos.
César Sampaio. Eu não consigo entender. Vai ser o auxiliar técnico do Tite. Só se convoca jogador se estiver na Europa, né? Os daqui são pouquíssimos. O César Sampaio, todo mundo sabe, Beto, eu disse na rádio na última sexta-feira, ele é um empresário do futebol. Ele vive do meio do futebol, de vender, comprar e vender atletas de futebol. Pô, e vai ser, e é convocado para ser auxiliar, para ser assessor. Então já está começando errado. Basta lembrar da convocação da seleção olímpica do Brasil. De 23 convocados, 14 jogam fora do país. Quer dizer, a molecada já tem 14 jogando fora. Tem o próprio Coutinho, né? O Coutinho não faz uma partida boa, pelo clube que ele atua, que era o Barcelona, faz quantos anos, eu vou dizer? E toda a convocação. Você estava discutindo nesse artigo também, que você estava citando, o Denis, é a efetividade, né? Há muito tempo, eu nunca percebi. A efetividade de um Roberto Dinamite, de um Marcelinho Carioca, de um Evair, né, no Palmeiras. Quando você precisava desses jogadores, eles faziam gols. Nossa. Eles eram decisivos numa final, numa semifinal. Eu não vejo isso no Neymar, quer dizer, mas nós ganhamos a medalha olímpica. Ele cobrou o pênalti que foi que deu o título ao Brasil. Título. É um pênalti, nós não ganhamos nos 90 minutos, tem essa também. Então faz muito tempo que eu não vejo ele. Seja na Copa aqui do Brasil, ele não foi efetivo. Na Copa da Rússia, ele não foi efetivo também. Então, ele não tem desequilibrado. Por isso que o torna, na minha opinião, um jogador mais um. Um bom jogador, claro. Olha, acho que 2014, acho. Hã? 2014, acho que foi um ano assim, no Barcelona, que ele produziu. Porque de lá para cá, não, fiasco. Digo, e na Olimpíada, o ataque era Gabigol, Luan e Neymar. Pô, se ele não jogou do lado dos dois, assim. O Brasil foi medalha de ouro, mas não foi aquela exibição, aquela coisa linda, né, de ver. Não, mas você se lembra muito bem, quando você era corintiano, hoje você não é mais, mas quando você era corintiano... Eu vibro com o gol do Corinthians ainda. Nunca foi, né? Tinha falta próximo da área na época do Marcelinho, um dos maiores... Aumentava o volume do rádio. Pô, você já ficava de olhos vidrados. O Marcelinho fez um gol contra o Grêmio de falta, do meio da rua. Vocês se lembram desse gol? É o gol improvável, César. É aquele gol improvável que deu um título para o Corinthians. Aí foi isso que aconteceu. Aquele gol contra o Veloso. Para mim, o gol mais bonito de falta do Marcelinho foi no Pacaembu contra o Veloso. Ah, no Pacaembu? É, aquele de três dedos. É. Que ele mete lá no ângulo do Veloso. Teve também Ribeirão Preto. Para mim, o gol mais importante do Marcelinho foi contra o Grêmio na Copa do Brasil em 95, né? Lá. E nós ganhamos o Grêmio lá dentro do 1-0. Exatamente. 80 mil. O único jogo do Corinthians que meu pai não assistiu, porque meu pai estava no velório do primo dele, o Nuti, lá em Rio Claro. É. Agora, a seleção olímpica vai fazer um amistoso no Pacaembu. No Pacaembu, né, Dois. Denis? Dois, né, no Pacaembu. Olha que legal. Faz amistoso aqui no Brasil, no Pacaembu. Um contra o Chile. Um contra o Chile. Então. E o Brasil vai jogar lá em Londres. Toda vez é Londres. É Londres. Não, é Estados Unidos. Miami. Dessa vez é Miami, né? Miami. Ah, que seja. E esse menino aí do Flamengo que foi... Samir. Que foi o Bruno chamado. Henrique. É, o Bruno Henrique. Ah, grande momento. Esse que eu me referi agora há pouco. Que é o Brasileirão do Bruno Henrique. Acabou com o Vasco. Um dos melhores nesse Brasileirão. Ele vem bem, né? Desde a época do Santos, né? Mas não vai entrar. Ah, doutor, 10 minutos para acabar o jogo, acho que eu... E o Samir? Me dê 18 razões para convocar o Samir. Você não vê jogo internacional? O do Paraná que está arrebentando. O Léo Pereira. Mas por que ele não foi convocado? Porque tem a Copa do Brasil. É. O Tite explicou. E o Rodrigo Caia não foi porque está machucado. Exato. Seriam os dois zagueiros. Do Samir. Será que aqui no Brasil não tem um zagueiro da mesma qualidade que é o Samir? Samir jogou no Flamengo, foi vendido novo para o Udinese, fez três excelentes temporadas. Tem um jogador que possa estar na mesma condição do Samir? Pode, porra. Mas cita. E para a gente fechar, nós já temos agora... O Dedé do Cruzeiro? É. O Cruzeiro não ganhava um a 200 jogos. Um pouquinho, mas também, porque não é, a culpa não é só do Dedé. Bom, e uma última pergunta para você, só para a gente fechar e fechar o programa também. Gil, estamos encerrando. Essa história do Daniel Alves também entrar no meio, no São Paulo, foi convocado para a seleção brasileira. E agora, como é que fica? Mas o Cuca falou que vai jogar ele na lateral direita. Ah, é? O Cuca deu na entrevista coletiva, falou, olha, o Daniel Alves vai jogar na lateral direita. Nessa partida vai jogar no meio. E o Fran, vai para o banco? Aí... Essa pergunta ninguém fez. Então tá muito bom. Chegamos ao finalzinho do nosso programa. Beijo pro filho também acompanhando mais uma vez a Segunda Esportiva. Pega aí os papelzinhos. Vamos fazer o sorteio. Tem um sorteio do Le Pinguê. Denis, você me ajuda aqui? Olha, pau a pau. Vai dar Grêmio para 109 telespectadores e telespectadoras.
Vai dar Palmeiras para 105. Olha, telespectadores e telespectadoras e empate para 51, total de 265 participações no nosso programa. Muito obrigado a você que participou. Então, Grêmio 109, Palmeiras 105, empate. Lembrando 51, que o jogo... em homenagem ao nosso glorioso César Roberto. Às 21h30. Às 21h30 o jogo amanhã. 21h30? Amanhã, e não quarta, hein? Ah, tá. Mas não vai ser por mídia social, essas coisas. Globo transmite amanhã, não, né? Não, acho que é só Fox. Bom, vamos lá. Então tem 5 camisetas. A primeira vai para Samara Silvério de Moraes, lá do Jardim Roseira. Daniel Eugênio da Silva, do Adélia Cavique, a Grota, ganhou mais uma camiseta. O Alexandre Ricardo Colombari ganhou uma camiseta lá do Jardim Esmeralda. Minha greve está de greve, hein? Quantos gols eu fiz lá? No Jardim Esmeralda. Oh, tempo bom, não sei. Os momentos. Andresa Barbosa, lá do Jardim Santo André, onde mora o nosso glorioso guru. E a outra camiseta vai para Maria Lucília Pereira Santiago, lá do Parque Hipólito. Deixa eu ver esse aqui. Esse aqui. Esse aí ganha direto. Pedro Barbato. Pedro Barbato. Vamos dar mais uma camisa para ele? E ó, vamos inverter. Tem um bonezinho, aqui. Acho um bonezinho para a mulher aqui, ó. Olha, bonezinho, vamos dar para Maria Lucília Pereira Santiago? Bonezinho do Pinga. Então já fica aí com a. Beleza. Mostra aí o bonezinho do Pinga. Vamos bonitinho. Aqui, ó. Né? Cor de rosinha, bonito. Ai, que bonitinho. Aqui. E agora o lanche. O lanche de Lê Pinguê. Renatão. O lanche de Lê Pinguê. Muito obrigado, Denis, pela ajuda. Mais uma vez, valeu. O lanche de Lê Pinguê que vai para Bruno Felipe de Paula, lá do Jardim Vista Alegre. Bruno Felipe de Paula ganhou o lanche de Lê Pinguê. Beleza? Vamos ao destaque final então, César? Pois não, Beto. Fazendo um convite aí para o torcedor da Inter no próximo sábado, 3h. Não vai ser sexta-feira não, hein? Toda a rodada, a última rodada dessa primeira fase da Copa Paulista, sábado às 3h, e a Inter vai enfrentar o Velo no Limeirão. A Inter já classificada, mas conta com seu apoio, você que deve ir ao estádio para prestigiar a veterana. Uma boa semana a todos. E até a próxima, se Deus quiser. Muito obrigado, César, mais uma vez. Deles. Doutor, e o Galo joga também no sábado, uma hora depois da Inter, né? A Inter joga às 15, o Galo às 16 contra o Assisense, jogo importante para o Independente no Pradão. E lembrar também o nosso telespectador que hoje, durante todo o dia, muitas informações nas redes sociais da Gazeta com relação à morte do cachorro, né? Que comoveu aí toda a cidade. E amanhã a Gazeta preparou na edição impressa uma matéria completíssima com todos os detalhes desse caso para quem se interessou, para quem quer saber o que aconteceu amanhã nas páginas da Gazeta de Limeira. Muito bem. Aliás, segundo o nosso Rafael, foi recorde de participação. Sim, doutor. Foi comovente. A Gazeta, por meio da rede social, para quem curte a Gazeta, foi a primeira empresa, né, jornalística a trazer quem tinha sido responsável pela morte do cachorro. Porque o dono foi depor, amanhã na Gazeta tem todos os detalhes, mas o dono foi depor e no momento exato em que ele confessou o crime, a Gazeta publicou nas redes sociais. Aí foram, olha, recorde mesmo de compartilhamentos, curtidas, comentários, visualizações, enfim. Mas a matéria completa amanhã nas páginas da Gazeta, porque comoveu não só a Limeira, viu? Foi um caso que ganhou repercussão nacional, a morte desse cachorro, e amanhã a Gazeta traz todos os detalhes. A semana passada, um garoto de 15 anos roubou um cavalo no Horto Florestal, ali na Secap, matou o cavalo, a porretada, a machadada, e enterrou o cavalo vivo. E agora, esse fato com o cachorro. A conclusão que eu chego é que estamos chegando no fim do mundo mesmo, não é possível, né? E também nas páginas da Gazeta amanhã, morte suspeita de gatos também que estão aí ocorrendo e tal. Negócio tem um pouco mais de respeito, mas um pouco mais de carinho com os animais, né? Realmente, Beto? Realmente. Edmar, você está aqui. O doutor Anderson Roberto Zanini disse que aquele carro que estava lá em Americana era do cara que estava trocando o número no placar. Então, um abraço para o Zanini. Pode, beleza. Então ele parou lá, o trocador de número do placar. Ô, doutor, o números do Fernando Diniz, né? 26 jogos, né? A gente comentou sobre a saída dele do Fluminense. Ele ganhou só 5 partidas, 26% de aproveitamento só, 15 derrotas no comando do Fluminense. E o Bosquinho aqui, meu ponto eletrônico, o Kina está informando. Coritiba 2, Oeste 0. E o Bragantino ganhando o Criciúma 2-0. Os dois se enfrentam na próxima rodada. Obrigado, Edmar. Muito obrigado, amigos. Ótima semana para todos. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau.